Chicão. Ok, vem aí. Grupo Cia Sacro, vem pra cá. Cia Sacro faz a festa em todo o Brasil. Vem com essa samba mesmo, eu quero ouvir. Olha. Nossa, mas é muita gente. Ok. Não dá pra vocês voltarem outro dia? É muita gente. Da onde vocês são, hein? Quem que vai falar? Da onde? Da onde você é, Vinícius? Mauá, aqui do lado? Opa. Mauá. Pertinho. Pertinho. Pertinho, Mauá. Beleza, beleza. Você é paulista. E vocês têm um grupo de dança lá? Isso, a gente tem um grupo de dança na cidade. Como é que chama o grupo? Companhia? Companhia Cia Sacro Movimento, né? Muito bem. E essa moçada, todo mundo treina lá? Todo mundo treina lá. Ficou uns filhos em casa ainda, não deu pra muito trazer. Muito bem. Vamos ver o que vocês fazem lá. Vai lá, vai lá. Sleeping for too long, honey, on it. Everybody talking, trying to see me. Disbelief like, hey, breathing, he was 6 feet deep. Região toda aí, maravilhosa, para todas as comunidades, né? Vocês, eu preciso melhorar só um pouquinho o acabamento das coisas, né? A finalização. Mas, de qualquer forma, é mil pela energia. Lola! Um hip-hop old school, com vários elementos, né? É, o que Leon viu dos acabamentos, e eu vou corrigir um pouquinho também. Tem pouco espaço para tanta gente, né? Então, vocês estão se esbarrando, simplesmente, tá? E outra coisa, coreógrafo. Repensa essas coreografias, sempre um grupinho central dançando e mise-en-scène paradinhos, né, esperando os outros. Porque isso a gente já viu. Dá pra inovar, dá pra criar. Até porque você tem bons elementos aqui no grupo. Do resto, muito bem. Continuando assim, meninos, é meu. Boa noite. Boa noite, Chapelém. Você vai ver a seguir. Muito bem. As abelhas que fazem mel. Isso, uma novidade. Você vai ver também no programa de hoje os maribondos se mexer na casa deles. Eles picam. Beleza. A seguir, vou dar mil pra vocês. Muito bem. Thomas Rotti. Bom, de cara eu queria dizer que você tem uma energia incrível, o que acho que é um fundamento mais do que básico, independente das correções aqui já citadas, de coreografia, uma coisinha aqui, uma coisinha ali. Mas é engraçado, vocês me fizeram lembrar esses filmes de natureza, de bando de peixe. O peixe quando é muito pequenininho, para fugir do peixe-espada, da orca, sei lá. Eles se juntam. É um truque. Eles se juntam e no fim o bicho não consegue pegar nenhum, porque ele fica confuso. É a mesma coisa, a gente fica olhando, mas eu fiquei o tempo todo assim, não conseguia fixar em um. E aí fica aquela coisa toda agitada e foi pra mim uma vibração incrível. Eu queria dar mil aqui, mas eu queria só falar uma coisa. Posso falar uma coisa antes? Vou falar. Arnaldinho, pelo amor de Deus, velho. Dá mil, porque se esses caras resolverem brigar com a gente, nós estamos ferrados, eles estão em maioria. Aoi! É mil. Olha, Thomas, depois do seu argumento do peixe, eu daria 10 mil pra ele.
Muito bem, aí ó. Aí ó, vai lá, obrigado, obrigado. Obrigado pela participação, parabéns, meninada. Firme assim, firme assim.